isso aí, galera. Olha, dá uma olhada aí nessas belas abelhinhas, né? Fazendo aí sua casinha aí. Um momento tão crucial, né? Procurando aí sua moradia. Fazendo um serviço aí já bem feito, né? É isso mesmo. Temos essa outra aqui também, tá aí colhendo o pólen das flores, é isto mesmo, colhendo pólen, vejam bem. Temos uma outra abelha caçando o quê? Caçando comida para levar para o enxame da abelha, sua casinha, ou então também para comer para si próprio. É uma excelente abelha, abelhas bonitas, abelhas saudáveis, abelhas fiéis à rainha. Thank you.